Olá, eu sou a Joana, sou cozinheira no Misha e os nossos principais pratos são bacalhau com natas, francinha especial e a costeleta de vitela. Com uma vista privilegiada para a cidade do Porto, existe um recanto no Cais de Gaia que faz as delícias dos clientes. O restaurante Misha assinalou recentemente o seu 34º aniversário e até então existem muitas histórias para contar. Então, Misha, porque a avó do meu sogro ia todos os dias a Santa Vida comprar um pão que se chamava Misha. Então toda a gente, olha, vem ali a senhora Misha, olha a senhora Misha. E então pronto, toda a família ficou apelidada pelo nome Misha. Pronto, daí o senhor Zé da Misha, o senhor Ramiro Misha, Ivá Misha, Zé Misha, Paula Misha, tudo Misha. Isto começou tudo como um bar, mas há cerca de 10 anos para cá a gente teve que adaptar para restaurante. O bacalhau com natas é bacalhau desfiado, com batata frita, ele é refogado, vai ao forno com bechamel e fica gratinado. Tive que mudar o conceito pelo facto de a vida noturna se deslocar de local para local, sazonalmente. Ou seja, houve anos que a zona noturna na zona das praias era mais forte, depois outra que era na zona ribeirinha, depois outros anos, desde que houve reconstrução de edifícios no Porto, a zona das flores e as galerias passaram a ter mais movimento. E a gente teve que adaptar o bar a restaurante para podermos servir durante a tarde e ter outro tipo de receitas. A francesinha é uma sanduíche típica daqui do Porto, que leva bife grelhado, linguiça, salsicha fresca. Depois, o que é que torna tradicional? É o molho da francesinha, que é cozinhado durante 3 horas à base de cerveja, vinho, vinho do Porto, cebola, e não posso dizer mais o resto, porque senão acabo por dizer a receita. E ela vai ao forno gratinar, leva o molho picante da francesinha e é acompanhada com ovo e batata frita. Entre Vila Nova de Gaia e Porto, o Rio Douro tem uma palavra a dizer. Estabelecendo uma fronteira entre as cidades, o rio traz na sua corrente a identidade de um povo. Equipadas a rigor, as instalações do Misha personificam a relação que a família estabelece com o Douro. O meu sogro adora tema náutico. Ele é remador, foi remador no fluvial, o Ivá foi remador e toda a família foi remadora. Então, ele adora tema náutico. Pronto, daí estar inspirada num tema náutico. Eles ficam encantados e pedem sempre para tirar fotografias, porque deparam-se e dizem logo, ai, um barco! Pronto, e nós estamos na zona ribeirinha, onde tem os barcos Rabelo, e é tudo inspirado na zona do Porto e Gaia. Dizem que é fantástico estar a comer a francinha e a apreciar o lado do Porto, que ainda mais bonitas vistas do lado de Gaia para o lado do Porto. A costeleta de vitela é apenas grelhada, com batata à morro e salada a acompanhar. Portanto, estes são os principais pratos? Sim, são os pratos mais requisitados. E qual é o feedback por parte dos clientes? Que é delicioso. Com licença, senhor. E aqui está o seu vinho tinto. Muito obrigado. Está a comer uma francesinha. O que é que acha da francesinha aqui do Misha? É sempre um prato que sempre procuro. É muito local. Normalmente, costumo dizer que é um prato um pouco picante. E não para todos, não para todas as barrigas. Mas é sempre muito delicioso. Uma vez, de vez em quando, gosto de saborear um prato como este. Joana e Ivã são os responsáveis atuais do negócio e têm como objetivo levar o barco a bom porto. Trabalhar em equipa é sempre positivo, mas em casal ainda se torna mais especial. É importante porque acabamos por remar os dois para o mesmo lado, não é? Eu estou a trabalhar aqui há cerca de 7 anos. E sim, ambos, não é? Temos o apoio um do outro e apoiamos um ao outro e damos ideias um ao outro de forma a isto ir melhorando e crescendo, não é? Um lugar tradicional situado num local emblemático com uma expressão que ultrapassa fronteiras. Brasileiros, bastante, estão bem franceses, vamos dizer, 90% são franceses, ingleses, bastantes. E depois tudo um pouco de uma outra cultura ou outra, nacionalidade diferente, sim, vamos tendo orientais, sim, vamos lidando com um pouco de tudo. O casal Joana e Ivan colocam à disposição dos seus clientes bacalhau, francesinha ou até uma costeleta.
sardinha, polvo, linhas, alheira, que é tradicional. E depois temos outras coisinhas para picar, como chouriço, tâmaras com bacon, alheira como entrada. Já sabe, se viajar até Vila Nova de Gaia, não perca a oportunidade de conhecer este espaço. Venham a Gaia e venham a Mixa visitar-nos.